Joga! Vai vir o bafão tudo aqui na gente. Vai vir vocês. Você gosta, né? A porta. Você tem que acertar o lado que eu vou sair. Ah, você vai correr, né? Mano, tio Gerson é muito foda. Eles estavam falando de colocar fogo nas bandeirinhas. Iam passar os cordões na pólvora. E em cada ponta ia ter um bombril. Pra hora que chegasse no bombril, o bombril... Ah, se ele jogar dali não... Pra dar um efeito a mais. Olha as ideias. Né? Lembra quando ele pegou o quadro? Você vai desconjuntar toda a fogueira. Vai nada. Madeira! Olha! Ah, teu pai, meu. Meu, agora vai fazer um fogo É louco. impressionante como as madeiras já pegam fogo. Dá uma olhada. Nossa, agora vai. O tio Gerson lembra quando ele pegou o quadro? Né? Que quadro. O quadro, né?